isso aí, galerinha. Chegamos aqui em outro boss com ele, o nosso querido e amado Shrek, galerinha. Vamos partir pra ele. Bora. Bora. Nosso querido e amado Shrek. É isso aí, vambora. Estamos aí com a ajuda dela, galerinha, nossa querida amiga Cuculus do Grande Pântano. É a Cuculus aí nos ajudando. É ela aí, ó. Do Grande Pântano. A amizade que Shrek formou aí no jogo. Joelhinho, joelhinho, tá no joelhinho. Joelhinho, sai de perto. E vamos para a morte. Pronto, meus amigos, mais uma vitória dele, do nosso querido Ogrinho aí, com a ajuda da Cuculus do Grande Pântano. É isso aí, galerinha, não esqueça da chinelada no joinha, hein? Aquela chinelada aí no joinha, galera, é, chinelada no joinha. E vamos pro próximo. E no próximo a gente retorna com mais Shrek.